Fala galera, beleza? Eu tô com um Galaxy A31 aqui. Eu vou ensinar vocês como tirar print dele. Vocês vão fazer o quê? Geralmente os aparelhos a gente segura o botão menos e power, né? Pra dar print, né? Mas se a gente segurar, ó, ele não vai dar. Vocês vão só o quê? Dar o quê? Dois toques. Um toque no botão menos e no power. Ao mesmo tempo, ó. Deixa eu ligar ele aqui. Ó. Aí, já tirou o print. Entendeu? Segura o botão menos e power. Os dois tem que ser sincronizados, tocando ao mesmo tempo. Segura assim, ó, os dois ao mesmo tempo e dá um toque. Olha, já deu print. Valeu, galera.